boa noite a todas e todos. Cumprimentar todos que estão aqui no palco, o prefeito, o excelentíssimo prefeito Francisco Júlia, meus colegas vereadores, meu amigo vice-prefeito de Imbu das Artes, Natinha, um grande exemplo de gestor público que vem transformando a vida das pessoas em Imbu das Artes. Cumprimentar a todas as associações que são as grandes responsáveis pelo sucesso da nossa festa. Sem dúvida, hoje, a mais tradicional festa da região, uma festa bonita da família de Juquitiba e que se reverte para as comunidades, o que é o mais importante. Quero parabenizar toda a população de Juquitiba, todos os trabalhadores que se empenharam durante esses dias em fazer esse espaço bonito, que foi um desafio devido à mudança do espaço, conseguiram fazer um espaço ainda melhor do que o que nós tínhamos lá no CSU. Então é um grande orgulho para Juquitiba cumprimentar a imprensa aqui presente, cumprimentar a Rádio Cidade de Juquitiba, o Agora é Sério, a Folha BR, e dizer que a nossa expectativa é que a nossa cidade continue fazendo exemplos como esse da nossa festa. Dizer do trabalho da Câmara de Juquitiba, que vem se empenhando nessa nova legislatura para contribuir para que a nossa cidade avance. Hoje nós fizemos uma cobrança muito dura para o presidente da Assembleia Legislativa que esteve em nosso município, no sentido que o governo do estado tem que ter um olhar mais respeitoso com a cidade de Juquitiba. A população de Juquitiba precisa ocupar um novo espaço na região metropolitana de São Paulo. Nós não podemos mais admitir que sejamos os grandes guardiões da água e que sejamos tratados com desrespeito. Enfrentamos a grande luta e um grande desafio de resolvermos o problema das vagas no Hospital Geral de Tapicerica da Serra, que vem negando vaga para a nossa população. E a Câmara de Juquitiba traz, junto com o prefeito Francisco Júnior, uma grande notícia para Juquitiba, que ontem foi apresentado na região, no Conselho da Região Metropolitana de São Paulo, um dos documentos mais importantes para a nossa história. Que será um decreto do governo do estado de São Paulo que vai permitir a construção das tão sonhadas casas populares no terreno da Ceramite. É uma luta de longos anos que começou ainda no mandato da prefeita Cida, que vem dando continuidade ao prefeito Francisco Júnior, se empenhando junto com a Câmara dos Vereadores. Nós faremos uma audiência pública na Câmara para que a população conheça a grande mudança que está sendo feita na lei ambiental para permitir a construção dessas casas. É apenas mais um passo diante de tudo que a gente tem vontade de fazer e que nós nos empenhamos em fazer. Mas vamos à festa, parabéns a todos e que tenhamos uma grande festa. Parabéns a toda a população de Juquitiba.